Bom dia, né? Boa tarde também. Amores, hoje nós estamos aqui numa aulinha de matemática, quarta-feira, dia 20 de maio de 2020. A gente vai fazer a correção das nossas páginas 6 a 11. Na aula passada, a gente começou a estudar a unidade 3, né, onde damos início à adição. A palavrinha adição, né, está relacionada a adicionar, a aumentar quantidades, né? A tia Lu vai fazer aqui as correções com vocês. E após as correções, o nosso vídeo continua com a explicação das páginas de casa, que são as páginas 13 e 14. Aí vocês vão responder essas duas páginas. Na aula passada, a gente analisou essa imagem, que é a imagem de uma revista, né, de uma banca de revista. Tia Lu falou sobre esse garoto que estava levando álbum de figurinhas e falei sobre essa moça que estava levando gibis também. Mas não disse o preço, os valores que eles gastaram, para que vocês respondessem em casa. Então, em casa, eu espero que vocês tenham feito uma continha ao lado e descobrido o resultado. O garoto está levando três álbuns de figurinha. Então, quanto que ele gasta em três álbuns de figurinha? Cada um é R$ 10, então ele vai gastar R$ 30. Ele vai somar 10 mais 10 e mais 10, que dá R$ 30, né? Ou 3 vezes o 10, que também dá o mesmo valor. E essa moça que está levando os gibis para a Alice. Ela também estava em dúvida em quanto que ela iria gastar em cada um desses gibis. Se um gibi é R$ 4 e a moça está levando 4 gibis, nós vamos somar o 4 4 vezes. Eu vou somar 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12. 12 mais 4, 16. Então, essa moça gastou R$ 16 na compra de 4 gibis. Aqui vamos colocar essas respostinhas para que vocês respondam à atividade. Nesse ponto, perguntou: quanto custam os jornais nessa banca? E qual é o mais caro? A gente viu que a banca tem dois jornais, né? O jornal O Povo, que custa R$ 4, e o jornal A Notícia, que custa R$ 6. Então, a gente responde: O Povo custa R$ 4 e A Notícia custa R$ 6. O mais caro só pode ser a notícia, né? Que custa R$ 6. O segundo pontinho, qual é o valor a ser pago por duas revistas Casa? Vou lá na banca conferir de novo quanto que custa uma revista. Custa R$ 13. Então, eu vou somar o 13 mais o 13. Posso armar uma continha do lado. Eu espero que vocês tenham armado uma continha aqui do lado do livro, que fica bem mais fácil de entender a nossa atividade. 13 mais 13, R$ 26, né? E o outro pontinho que pergunta quantos produtos diferentes é possível observarmos na banca. Então, são 24 produtos. Está aqui, meus amores, as questõezinhas da atividade da página de abertura. Tia Lu está passando para a página seguinte, para a gente corrigir. Aqui no capítulo 1, a gente estudou ideia de adição, né, onde a gente viu algumas atividades. Agora vamos fazer a correção. Aqui na primeira opção de atividade, tem a Carolina,
que tem 5 gibis na mão, o Joaquim, que tem 4. Eles juntaram e os dois, o gibis da Carolina e o do Joaquim, é igual a 9. Respondam e pá, questão seguinte. Nessa questãozinha aqui do varal de roupas, né? Contei 7 camisetas e depois contei mais as camisetas com as calças, né? Que formaram quantas peças? A Carolina começou a contar de uma maneira diferente. Ele começou pelas camisetas e a Carolina começou pelas calças, né? O resultado certamente é o mesmo. E aquela dicasinha que a Tia Lu falou, guarda o número na mente e continua a partir dele. Aqui a gente tem 12 peças de roupa no varal, né? Próxima atividade. Na questãozinha que a gente tem, que pede que a gente observe aqui a estante de loja com carrinhos, a gente tem que primeiro contar os carrinhos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Então, há 11 carrinhos e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. E 13 caminhões. Eu vou juntar, eu vou somar 11 mais 13, que é igual a 24, né? Respostinha, corrijam. E vamos para a questão 3. Aqui na questão 3, pediu que formássemos grupos de 10 objetos e completasse as sentenças abaixo, né? A gente conseguiu formar duas dezenas, né? Duas dezenas é igual a 20 unidades. Aqui nós temos um exemplo da atividade, duas dezenas e 5 unidades, ou 20 mais 5, que é igual a 25. Corrigido, próxima atividade. Calcule mentalmente. Aqui pediu que a gente calculasse o dinheiro da Alice e o dinheiro de Rafael. Os dois querem saber quanto que eles têm de dinheiro para comprar um presente para a avó deles. A Alice tem quanto? Alice tem 5 mais 2. Guarda os 5 na cabeça e junta com 2. 6, 7. Alice tem R$ 7, né? Então, coloca o número 7 aqui. Rafael tem 5 mais 5. Quando eu junto 5 mais 5, 10. Mais 1, 11. Rafael tem R$ 11. Você pode armar aqui do lado ou pode colocar o resultado aqui, que deu R$ 18 o dinheiro dos dois, né? Aqui teve atividade interativa. Eu não lembro se eu pedi para vocês olhar, mas se eu não tiver pedido, deem uma olhadinha, que ela é bem legal. Vamos para a próxima questão, né? Página 10 e 11. Bem fácil essa questão. Aqui nessa atividade, ele pede que a gente coloque quantos bichinhos tinha, né? Haviam dois, chegaram três. Vou juntar. 2 mais 3 é igual a 5, né? Resolvam. E nessa outra aqui, temos no lago havia 2 patos, chegaram outros 6. Quantos patos haviam no total? 2 mais 6 igual a 8. No total havia 8 patos. A gente, quando tem uma continha assim, a gente chama de continhas de duas parcelas, porque nós só vamos ter
duas coisas para somar. Nós vamos ter os patos que haviam no lago e os patos que chegaram. A gente chama de continhas com duas parcelas. Na frente, já já vocês vão conhecer com três parcelas. Já tinha colocar aqui a resposta, né? E temos aqui o Lúcio, que tinha 14 livros e ganhou outros dois. Com quantos livros Lúcio ficou? Ele tinha 14, guardei o 14 na minha mente e juntei com mais dois. 14, 15, 16. Não preciso começar 1, 2, 3, 4, 5 até chegar ao 14, né? Tilo vai colocar a resposta e só lembrando que aqui também de duas parcelas. Na frente iremos ver com três parcelas. A gente vai ter três, somar três produtos, por exemplo, três coisas. Colocando aqui a resposta. Letra A, dois patinhos mais seis igual a oito. No total havia oito patos. Letra B, 14 livros mais 2 que o Lúcio ganhou, igual a 14, igual a 16. Nessa questão, pede que você desenhe os peixes que você já tinha, que o Renato já tinha, né? Renato tinha 6, então 6 peixes aqui. E os peixes que ele ganhou, que foram 3, né? Resposta. 6 mais 3 igual a 9. Renato ficou com 9 peixes. Questão seguinte. Luciana tinha 10 bolinhas de gude e ganhou mais 6. Estão aqui, né? Ganhou essas outras 6. Com quantas bolinhas de gude Luciana ficou? A gente pode estar fazendo aquele esquemazinho de resolver a continha do lado. É sempre importante que você registre a sua sominha, como que você está resolvendo a continha. Eu sei que você já sabe na cabeça, mas registre, tá certo? Podemos colocar aqui o quadro de valores, né? Colocar dezena, unidade, dezena. Unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena. Fica bem mais fácil de responder. Resposta: 16 bolinhas de gudes, né? Outra atividade interativa que vocês podem conferir. E vamos lá para as nossas páginas seguintes, que são as páginas de casa. Adição com mais de duas parcelas, aquilo que a Tia Lu falou. As outras só tinha, né? Dois patinhos mais seis patinhos. Então, essa nós vamos ter três mais quatro mais dois. Então, com mais de duas parcelas, para a gente somar. Ricardo trabalha em uma lanchonete. Ele serviu sucos em uma mesa. Desculpa, gente. Renato trabalha em uma lanchonete. Ele serviu três sucos em uma mesa, quatro sucos em outra mesa e dois no balcão. Estão aqui os três que ele serviu na primeira mesa, os quatro que ele serviu na segunda mesa e os dois sucos que ele serviu no balcão. Vamos registrar nesse espaço da adição. 3 mais 4 mais 2 igual a. Eu não vou dizer porque você vai somar e colocar aqui. Ricardo serviu tantos sucos. Respondam. Aqui continuamos com as atividades com adição de mais de duas parcelas. Célia fez um arranjo de flores. Ela usou seis margaridas, mais quatro rosas e oito lírios. Quantas flores ela utilizou no total? Vamos somar.
Já descobrimos. Ela usou 6 margaridas mais 4 rosas mais 8 lírios. Somem e resolvam a adição. Aqui no bumerangue, veja na imagem de abertura da unidade o preço do gibi e complete o balão de pensamento da moça. Nós já completamos, né? Quem não completou, vá lá e resolva. Já te vou colocar aqui. Larissa gosta muito de ler esses gibis. Vou levar 4 para ela. Isso vai me custar R$ 16. Questão 2. Gustavo tem carrinhos azuis. Desculpa. Gustavo tem 2 carrinhos azuis, 5 carrinhos verdes, 6 carrinhos vermelhos e 4 carrinhos amarelos. Quantos carrinhos Gustavo tem ao total? Como estamos estudando adição com mais de 2 parcelas, vamos ver quantas parcelas tem aqui. 2 carrinhos azuis, 5 carrinhos verdes, 6 carrinhos vermelhos e 3 carrinhos amarelos. Então, quantas parcelas? Você vai registrar aqui. 2 mais 5 mais 6 mais 3. E depois vai somar e dizer quantos carrinhos Gustavo tem ao todo. Coloca aqui embaixo. Questão 3. Temos aqui: Daniel e Márcio colocaram suas fichas no tabuleiro para marcar os pontos que fizeram. Complete as sentenças abaixo e descubra quem marcou mais pontos. Como que eu vou saber? Temos uma dica. Olhem aqui, o que que a dica diz? As fichas de Daniel são as azuis. Agora eu consigo saber quantos pontos Daniel marcou. Se as fichas de Daniel são as azuis, ele marcou 10 mais 3 mais 4. Então, eu coloco aqui 10 mais 3 mais 4. Igual, não vou dizer quanto que dá. Você sabe e vai registrar aqui para me mostrar depois. Agora, vamos saber os pontos de Márcio, né? Se o Daniel são as fichas azuis, Márcio são as vermelhas. Márcio marcou 2, 12 mais 2 mais 4. Então, registrem. 12 mais 2 mais 4 igual. Aí, coloca o resultado. E quando você tiver o resultado total da soma dos pontos de cada um, você coloca quem marcou mais pontos, Daniel ou Márcio. Meus amores, nossa atividade de matemática é isso. Um cheiro bem grande e a gente se vê nas nossas próximas atividades, nas nossas aulas no Zoom. Cheiro bem grande.